Estamos aqui, eu, Pedrito, né, Pedrito? Beija-flor. Beija-flor. É, tô com a blusa igual, os dois vão dançar onde? Nós somos dançarinos. Nós vamos ali dar uma pescadinha, só o ouro. Cristal tá tomando um banho ali, mas já já ela desce também. Fina nesse daqui não. Né, Pedrito? Não, é lá no outro. Tem um tanque de peixe ali. A cor de jambo tá ali, mas o fé de amijo. Fé de amijo? Manda. Vamos pra onde? Vem, bicho! Pescar. Pescar onde? Pescar, meu filho, pescar. Ué? Pescar no tanque. É não, né? Se não pegar peixe no tanque, velho, é porque. Vou te contar, viu? Peixe tá ruim. Conversa, ponte, eu dei uma tarrafada ali. Gente, no tanque, o tanque cheio de peixe, não é possível, né? Olha, não é possível, gente. Se não pegar peixe no tanque cheio de peixe. Eita, lugar bonito. Pedrinho aqui, a primeira vez que saiu mais nós rapitamos ele, já tá com uns dois dias mais nós. Né, Pedro? Simbora. Pedrinho e beija-flor, a dupla dinâmica, olha as blusas. É dançarino do Forró Pressão. Forró Pressão. Vibe top. Os caras dançarino de tudo aqui, moço. Vamos lá, e o cachorro do lado. E o cachorro, moto, o cachorro. E aqui o Rex. O Rex. Zeus. Zeus. E estamos descendo aqui. Cadê teu celular, Pedro? Faz aí teu conteúdo. Tô gravando já. É muito longe, mano. Longe. Longe é o Piauí pro Maranhão, rapaz. E é isso aí, galera. Nós vamos aqui botar pra moer aqui nas pescas aqui. Depois nós mostramos os peixes pra vocês, beleza? Tchau, obrigado. Segura-me. Já vai, Jona? Já vai. Eita, chega. Galera, finalizando a pescaria aqui. Tem uma na rede aqui, ó. Tilapiazana, tamanho do dinossauro. Tem aqui os, ó. Só o ouro. Tem as piranhas. Oh. Tem ali as outras ali, ó. Olha só as piranhas. Rapaz, olha. Olha, rapaz! Cristal Joia Rara, cor de jambo. Pedindo divulgações ali, marcando presença. Se inscreva no canal dele aí, galerinha. Pedindo divulgações. Certo? A Brenda também vai fazer, Brenda? Vai abrir um canal, hein? A Brenda disse que já abriu o canal pra vocês. Eu e Beija. Né, Beija? É. Os pescadores de raça. Que peixe, não dá uma tarrafada perdida. Vou tratar os peixes agora. Ah, não vou tratar ninguém.